Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou Dan Robson, já sabe, já deixa aquele like no vídeo, sim, esse é o canal, né, chegamos aí no circuito nessa semana e vamos ver quais são os personagens e quais são as armas que estão à disposição nessa semana, tá? Então para isso você tem que fazer a jornadinha de Duvery para ter acesso aqui ao circuito, também no modo, né, Steel Path, para você ver as armas em canon, show? Vamos ver a disposição aqui na nossa semana que temos aqui do circuito. Garuda, Baruque e o Dream. Vamos lá, né? Rapaz, Garuda. Garuda. Aqui são. Garuda. Garuda, Garuda e Baruque. Tá, jornada. Não. E o Dream e o Baruque. Ah, também se inscreve no canal aqui, né? Ajuda a gente aqui também. Garuda. Sério, esqueci. Vamos dar uma olhadinha aqui no outro monitor? Garuda. Eu esqueci onde que forma ela. Garuda, Garuda, Garuda. A Gara é na... Deixa eu ver nossa Garuda. Garudinha Aquisição. TBP na Vox Solaris. Orbe Vales. Ah, nas missõezinhas de... Fortuna. Ah, é na missõezinha de Fortuna, gente. Não é tão difícil, não. Missõezinha de Fortuna. Tá, você vai farmar as partes dela lá. Então, beleza. Temos ali o Baruque. Baruque? O Baruque é Fortuna? Baruque, Baruque, Baruque. Rapaz, faz tempo que jogo, não pega o Baruque, hein, pra jogar. É, fica dando videozinho dele, hein. Little Duck, ó lá, tá vendo, ó. Faz missõezinhas lá. Ah, vai ter que subir o level, hein. Pra isso, você tem que fazer aí uma missão, deixar no level máximo a Fortuna, pra depois falar com o Little Duck, que é o nosso sapatinho, tá? E é o Dream, rapaz, ela deu um rework, ela ficou boa, hein. Aí o Dream, só que é o Dream seguinte. Tá certo, a Garuda, tá certo, a Garuda e o Baruque você farma lá nas Bounty. Só que é o Dream, você tem que matar aquela aranha, aquela Orbe Exploradora, tá? Vai ter que fazer o Orbe Exploradora e tal. É bom e ruim ao mesmo tempo. O que mais eu jogaria aqui com o Dream, tá? Deixa eu mostrar aqui o que eu usaria com esses personagens todos aqui. Seguinte, Garuda faria sobrevivência, os três eu faria sobrevivência com os três. Eu não vejo assim outra missão de defesa. Não, acho que missãozinha, sabe missãozinha solo? Eu jogaria com as três personagens missãozinha solo. Ah, e o Dreams? Ó, ó que isso é interessante, ó. Uma dica pra você. E o Dream, certo? Vou escolher ela aqui, tá? Por uma questãozinha explicar pra vocês aqui, tá? Pilhagem. Pilhagem inimigos afetados pela habilidade refúgio. Da habilidade, refúgio serão incendiados. Isso aqui é bom. Isso aqui é bom, tá? Ah, seguinte, eu vou gastar uma hora e meia pra farmar ela. Aonde eu uso mais a Eldrin? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Nessa missãozinha aqui, ó. Você quer farmar bastante Endo? Tá vendo aqui em cima? Ou em alertas, certo? Isso aqui, ó. Arbitragem. O que eu faço? Eu espero vir duas a rotação de sobrevivência. Melhor. A sobrevivência, quando for inimigo sem ser infestado, tá? Se for corpos, se for Grinir, sobrevivência, você fica duas horas fácil com ela. Só que infestado é meio ruimzinho, porque infestado ele vai dar dano na sua vida. Então por mais que você vá ter muito escudo, ele vai acabar te matando com mais facilidade do que Grinir e também contra os corpos, tá? Porque ela vai tirar armadura, um monte de coisa que ela faz também, e aí ótimo, OP, tá? E você faz uma missãozinha de sobrevivência aqui, faz uma horinha. Tá lembrando que tem uma rotação, tá? Ó, daqui dois minutinhos muda. Daqui dois minutinhos pode vir uma outra missãozinha aqui. Então pra farmar indo, é top aqui também. Mas pra isso, tá? Você tem que fazer o quê? Liberar o Pecos de Aço. Ele faz todas as missões, todos os planetas, até liberar isso aqui, ó. Até você liberar Sanctum. Show? Bom, vamos continuar aqui. Vamos ver agora o que tem de arma em Carnon nessa semana aqui pra nossa alegria. Ou tristeza, né? Porque demora pra caramba isso aqui, ó. Nesse circuito temos aqui... a Braton, a Lato... deixa eu ver o que eu coloquei aqui. Temos a Braton... a Paris... Bom, deixa aqui no comentário qual dessas armas você achou legal de montar build em Carnon. Se puder deixar essa forcinha aqui. Eu gostei de jogar com a Paris em Carnon e com a Braton, tá? São acho que as duas que eu recomendaria aí. Scana Prisma também é boa, hein? Mas eu iria de Braton e de Paris, tá? Lembrando que assim que você escolheu, tá? Não tem como voltar atrás, ou você pode escolher Riven também. No meu caso, eu escolhi o Riven porque eu não tenho, já tenho essas armas todas, tá? E tô esperando vir a outra rotação daqui um mês e meio, mais ou menos, pra pegar o resto das outras armas lá. Show de bola? Então deixa aqui no comentário qual dessas armas você acha legal jogar, tá? Vou confirmar aqui, não tenho voltar atrás. E aproveita também pegar alguns arcanos aqui.
Missãozinha demora 5 horas, mais ou menos, viu? Eita, missãozinha, que demora isso aqui. Ô, Dé, pelo amor de Deus, Dé, dá uma redução nesse tempo aí. Até umas 2 horas a gente ia aceitar, mas 4 horas fazendo uma missãozinha, rapaz, não é fácil não. Falou, gente. Estou na live a partir das 8 horas na Twitch. Então, se você quiser ir um clã, jogar junto, tirar dúvidas, cola na live a partir das 8 horas. Belezinha? Deixa o like no vídeo. Até mais. Valeu, tchau.